Olá gamers, o meu nome é Jogador Plays e sejam bem-vindos a uma gameplay de Overwatch. Gamers, eu não trago Overwatch desde que comecei o jogo, desde que fiz a introdução do jogo, por isso eu decidi fazer um joguito rápido aqui para ver o que é que nos calha. Gamers, eu não sou nada bom neste jogo, mesmo nada, mas irei tentar fazer os possíveis para que jogue alguma coisa, mas ficam já avisados, gamers, eu sou um autêntico noob no que toca a este jogo. Por isso, a classe que eu quero utilizar ou o personagem vai ser o Anzo, porque eu adoro arco e flecha e porque não? Arco e flecha é sempre divertido de usar e se é para morrer, que seja para morrer com alguma coisa que eu goste. Então a nossa equipa está a ser constituída por o Genji, aquele robozinho irritante, e o Anzo. Os outros três ainda não escolheram ninguém. Ok, não temos nenhum construtor, nenhum herói tanque, nenhum herói de suporte. Eu já utilizei suporte, não é muito a minha praia, suporte, mas papa-se, papa-se. Eu utilizei mais no jogo semanal, ok, é isto. É um jogo que vocês usam só um X de personagens ou as personagens mais recomendadas para aquele tipo de jogo, então eu já utilizei uma, mas sinceramente eu já vi gajos utilizarem a arma dela, mas eu não faço a mínima ideia como é que se usa a arma dela, gamers, a sério, não sei mesmo como é que se usa. Então nós aqui com o Anzo vamos aqui, temos aqui o nosso poder equipado que é um radar, basicamente, que manda uma flecha onde vai mais ou menos dizer onde é que os inimigos estão. Eu vou-vos mostrar A aqui quando marca eu a do despero, como dragão. podem ver, aquela bolha ali. Tudo o que se aproximar daquela bolha irá ser detectado durante o X tempo que a bolha estiver ativa. Ok. Eu normalmente não gosto de ficar muito à espera dos inimigos, porque eu normalmente tenho o azar de morrer. Por isso eu vou-me afastar um bocado. Não me interessa muito esperar por eles, como eu estava a dizer. Vamos aqui ver se vem ali alguém. Não veio ali ninguém. Ok, não vejo ninguém. Será que eles estão a jogar? Ok, daquilo que eu estou a ver, eu nem sequer sei se há equipa. Ok, parece que sim. E temos a nossa primeira kill do jogo, graças à ajuda daquele robôzito. E temos aqui a Tracer. Anda lá, Tracer. Ah! A Tracer é boa, mas as minhas flechas são muito melhores do que as armas da Tracer, mas mesmo assim, Tracer é um perigo mesmo, perigosa mesmo. Vamos aqui ver quem acaba ali, não tínhamos ninguém. Aquele ali também é bué perigoso por causa dos explosivos. Felizmente já o matámos. Anda lá, apareçam aí. Anda. E já matámos mais um. Temos de ter cuidado com o Genji, que o Genji é bom a refletir tudo o que é ataques, por isso, tudo o que seja ataques físicos, o Genji é bom nisso. Estamos aqui já a utilizar o nosso poder neste. Normalmente este poder eu aconselho utilizarem sempre em massa, ou seja, quando tiver vários inimigos, mas nós precisávamos de utilizar ali mesmo. Vamos aqui recuar um bocadito. Cuidado com este, porque este pode nos atordoar. Por isso vamos aqui tentar despachá-lo e ajudar o nosso colega de equipa. Infelizmente não ajudámos muito. Ok. Eu estou aqui sozinho, por isso eu vou aqui recuar um bocado. E vamos lá ver se eu consigo detectar alguém. Oh, lindo! Tivemos sorte. O Genji devia ter pouca vida e por isso provavelmente tivemos muita sorte aqui. Vamos aqui disparar para ali. Ok, anda cá. É isso mesmo, anda cá, vá. Aproxima-te. Ok, mais uma. Ok, vamos utilizar o nosso poder especial. Ainda precisamos de vida. Vida, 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 vida. Está ali embaixo, vida. Ah, está aqui o meu canto. Boa, boa. Ui, fomos afetados pelo especial do Genji. Nada mal, nada mal. Mesmo assim, no começo, nada mal. Eu não estou a utilizar o meu especial como devia, mas estamos a portar bem, gamers. A sério, apesar de eu ser um bocado noob neste jogo, um bocado a favor, mas é um jogo divertido, tem os seus momentos frustrantes, mas não tanto como a maioria dos FPS. Não sei se me estou a ofender a entender, gamers. Call of Duty é muito mais frustrante do que é isto, a sério, mas muito mais frustrante. Eu adoro Overwatch, é divertido utilizar variados heróis, eu não gosto de todos os heróis, mas adoro jogar Overwatch. Está aqui alguém ao pé de mim?
Não. Ok. Vamos tentar dar cabo daquele Genji. Antes que ele nos dê cabo de nós. E está aqui este gajo a cantar. A sério, homem, cala-te. Ok. Não é isso que eu quero. Social. Ai, vamos morrer. Vamos morrer. Ah, sério. Por causa deste gajo aqui a cantar. Como é que eu saio da... disto? Ok, acho que já saímos. A sério, porque é que aquele gajo está-me a cantar? Está-me a distrair. Por pouco não matámos o Genji. Só, ele só nos matou devido a ter que ter de calar este gajo. Aqui basicamente assim que vocês entram no jogo é automático. Vocês ficam logo no chat de equipa e apanham estes gajos a cantarolar à volta e meia. Aquilo que está além de mim. Infelizmente é algo que tem que se levar. Ok, anda para aqui alguém. Anda aqui alguém. Eu estou a ouvir passos. Como podem ver, eu não conheço muito bem o mapa. Eu acho que só joguei duas ou três vezes neste mapa, para ser sincero. Ah, sério. Fui atingido por aquela corrente e então fiquei ali um bocado encalhado. Aquela corrente puxa-vos, gamers, e então pode ser um bocado lixado. Anda lá, eu quero fazer spawn. Uma cena que eu não gosto nestes jogos de FPS é o tempo que eu tenho para fazer spawn. Eu adoro fazer spawn imediatamente, adoro logo voltar à ação, e este jogo deste, e tipo Battlefields, não nos permitem voltar logo à ação o mais depressa possível. Ok. Vamos lá ver, quem é que quer passar por ali? Anda cá. Vamos, vamos, recua, recua, recua. Ui. Ok, vamos aqui apanhar a vida. Nós até estamos numa posição boa. Cuidado com o lança-nubes daquele. Lá está, eles... eu adoro esta classe, mas existe... esta classe exige mais skill para vocês jogarem, porque vocês têm que realmente acertar com as flechas. Não é tão fácil como fazer pray and spray com uma assault rifle ou uma SMG. Aqui envolve muito mais skill do que as armas normais. A sério, como é que foste destruído por aquilo? Bem, e fomos derrotados rapidamente. Infelizmente... fomos derrotados. Ok, a jogada da partida tem os seus defeitos, porque nem sempre a melhor jogada da partida é a melhor jogada da partida. Neste caso, foi só refletir, neste caso até é capaz de ter sido boa, mas muitas vezes acontece não ser, até ele nem foi nada por aí além, já vimos melhores. E nós temos abates por flash, 11 eliminações, vamos aqui curtir a nós próprios. Mais ninguém quer saber de nós. Pena. Pena, pena, pena. Não, épico fui eu. Eu é que fui épico porque eliminei 11 gajos com arco e flecha. Ok, estamos quase no nível 13, gamers. Eles agora recentemente adicionaram um modo competitivo, só que é só para jogadores acima do nível 25. Eu estou a nível 13, 12 ainda. Ainda nem cheguei a 13. Então vamos aqui fazer mais uma partidinha, gamers, e vamos jogar então com outra vez o Anzu, porque eu quero jogar com o Anzu. Por isso, já entrou no jogo. Das duas, uma, ou o jogo vai abaixo, ou então não vai começar. Mostra lá, não? Exatamente, o jogo é... Isto é quase ir abaixo. Temos que esperar outra vez que toda a gente entre no jogo, blá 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 blá. Ok. Temos os dois irmãos samurais, o Anzu e o Genji. E temos ali algum jogador a nível 17. Temos uma Tracer... Aquele não sei bem quem é. Ah, é aquele porco que manda o gancho. É bem irritante. E o que é que podemos... Falta-nos um herói de suporte. Vejam lá se alguém vai para suporte. Ok, temos outro Anzu. Não vale a pena, homem. Já há um Anzu que chega. Ok, já temos um suporte. Mas não temos nenhum franco-atirador. Basicamente o jogo dá-vos dicas do que é que falta na vossa equipa, em caso vocês não repararam. Ok, nós estamos a atacar. Se nós estamos a atacar, temos que esperar que as portas abram-se. Ok, eu não gosto de ir para a abertura principal, porque normalmente
Os inimigos focam-se todos aqui à frente para a abertura principal. Por isso, vamos lá ver. Eu nem sei se está ali alguém à espera, mas é o mais provável. Ou se não estão, ainda não chegaram. Eu não vejo ninguém daqui, por acaso. O ataque começa em 30 segundos. E é sempre assim, quando vocês estão a atacar, vocês têm que esperar que as portas abram-se e as pessoas podem posicionar a defesa deles à vontade. E quando vocês estão a defender, é a mesma coisa. Vocês podem posicionar a vossa defesa à vontade, enquanto os atacantes é que se têm que preparar para vocês. Ok. Falta só alguns segundos. Eu, de qualquer maneira, vou ativar aqui a minha flecha em caso tiver ali alguém. E só para saber se está ali alguém ou não, vamos já detectar ali. Ok, parece que só estava ali um inimigo daquilo que eu estou a ver. Parece que só estava. Anda aqui uma Tracer. E ela já foi à vida. Essa Tracer já morreu. Ok, o que é que me está a acertar? Ah, é Black Widow. Ou Widowmaker, ou o que se chama. Eu nem reparei nela, por acaso, nem reparei nela. Mas parecia que estava outra coisa a tirar-me vida. Tipo um coisa de gravidade. Não é bem gravidade, mas existe uma arma que parece que vos suga. E então parecia-me que era isso que me estava a atingir. Ok. Vamos lá ver se conseguimos atingir aquela. Ok, ela está mesmo ali em cima. Ok, estou preso. Não vais sair daí, pá, não? Eu nem sei se estamos a atingi-la. Acho que não estamos a atingi-la por pouco. Não sei se ela ainda lá está. Eu não me quero aproximar dela. Marcado. Ok, não está lá já. Não parece que lá esteja neste momento. Mas já foi à vida. Muita gente gosta de acampar com a Widowmaker, infelizmente. Mas a classe dela é mesmo para isso, é sniper. Então eu até compreendo quando o façam. Ok, eu quero ali um... Quero ver o que é que se passa aqui. Ok. Já nos vimos livre de um Genji. Eu não tenho muita vida. Ah, não tenho muita vida. Não está aqui ninguém para dar apoio. Torna-se um bocado chato. Porque lá está, a Tracer é uma personagem bué rápida. Consegue-se teletransportar de um lado para o outro, e eu só tenho um arco e flecha. Ela é muito rápida para o arco e flecha, apesar de... Nem sei como é que está a minha sensibilidade no jogo, por acaso. Normalmente costuma estar alta. Para quieto. Anda lá. Ah, ok, nós não temos muita vida agora. Onde é que está um coisa de vida? Vamos até aqui. E apanhar esta vida. Ok, o quanto eu sei, o Genji ativou o seu especial. Por isso temos de ter cuidado com ele. Lá está, o Genji consegue defletar ou defletir tudo o que seja ataques balísticos, como setas... setas, tiros, e então é um oponente complicado para a minha personagem, porque ele pode defletir as setas. Ainda por cima, não é só o defletir, é quando ele deflete, se ele estiver perto de vocês, os tiros dele irão-vos atingir, ou o que vocês utilizaram nele irá-vos atingir. E então, isso é chato por causa disso, é que ele, vocês, ele é um bom defletor, por exemplo, é esta personagem que agora estamos aqui a ver. E então ele OP consegue destruir aquele só com o seu defletir, e então pode se tornar um oponente muito difícil, apesar de ele não ter muita vida, gamers, mas é um oponente difícil. Vamos aqui ver quem é que anda aqui. Ui, sai daí. Ai, tivemos short agora, porque ele não tinha muita vida, porque eu tirei-lhe 24 pontos de vida. Isso quer dizer que normalmente ele não tem muita vida. Quando vocês veem que tiram 100 pontos de vida a uma personagem, é porque foram vocês que foram responsáveis pelo dano total da equipa. Se não, daquela personagem. Ok, está aqui um ninja por cima de mim. Vamos aqui ver se ele não nos vê. Ok, não o vejo. Ok, usei isso.
está além de minha visão. Oh, lindo, nem sei quem é que acertámos. Não faço mesmo a mínima ideia, mas acertámos em alguém. Anda lá. Ok, ok, vamos utilizar o nosso especial. E vamos aproveitar que temos o especial para entrar aqui na área. Ok, matámos mais um. Vamos aqui ver quem é que está aqui atrás do gelo. Não parece que haja ninguém. Ok, temos um atrás de nós. Ah, nossas setas não mataram a ele. Mas não faz mal. Conseguimos expor lá a equipa toda. Com a nossa seta do dragão. Por isso, algo que nunca contribuímos para a equipa. O que interessa é isso, é a equipa. Não é individualidade. Neste jogo, o que as pessoas não percebem às vezes, este jogo é sempre de objetivo. Não há individualidades neste jogo. Mas muitas vezes vocês vão ver isso. Gente muito individual no jogo que é para jogar em equipa. Infelizmente, é a realidade. Ok, alguém dá cabo daquele, que aquele gajo pode ser muito chato. E temos ali o Genji. Ok, nós caímos sem querer. Assim é. Anda lá, Genji. Ah, lá está. As setas é um bocado complicado. É preciso ter a pontaria. Eu nem sei qual é a sensibilidade que eu estou a jogar. Deixem-me aqui ver. Controles. Eu não serei derrotado. Só 15. Por isso é que eu estou a ter aqui um bocado de coisa. 30. Ok. Vamos lá ver agora. Mesmo assim, 30 é um bocado lento para mim. Mas nós depois aumentamos isto mais tarde. Ok, alguém deu-nos aqui um boost na rapidez. Vamos aqui ver quem é que está ali. Não parece que haja ali ninguém a não ser um gajo da nossa equipa. Ok, nós precisamos é de entrar ali, gamers. É isso, vai, para! Oh, lindo! Está alguém atrás de nós. Cuidado com a torre! O Melee não faz grande espada. Ah, ele utilizou o especial dele e regenerou a vida. Mas o Melee não faz grande espada. Nós quase que o matávamos, mas ele ativou ali o especial dele. Não faz mal, não faz mal. Nós estamos a jogar até. Não estamos a jogar mal. E mais um que saiu do jogo. Espero que não seja da nossa equipa. Ok, podíamos era começar um bocadinho mais perto. Anzu, ao seu dispor. Veja com os olhos do dragão. Alguém me salvou a vida, obrigado. Anda lá. Vamos por aqui, vamos por trás. E aproveitamos para agarrar aqui vida. Assim é melhor. Vamos por este lado. Ativamos então aqui a nossa. Está aqui alguém. E é sempre este Genji que vem atrás de mim. Marcado. Ah, a sério, não consigo me ver livre deste Genji. Não com esta classe, pelo menos. É, e estamos a ser dominados, não estamos a conseguir atacar. Eu não queria trocar de personagem para ganhar o jogo, mas porque eu queria fazer só um vídeo de Anzu, mas se calhar... Precisava de um boost para lá chegar mais perto. Estão pegando o objetivo. Venham aqui. Vamos lá ver quem é que anda aí ao Petit. Está além de minha visão. Neste modo de jogo, o modo Quick Match, uma coisa que eu já reparei, gamers, é que... Os poderes gastam-se, demoram mais tempo a carregar. Isso é algo que eu já reparei por acaso neste modo de jogo. Oh, a sério, ainda agora chegámos. Ok, usa o teu especial, homem. Ok, acho que ganhámos o jogo, não sei bem o que é que passou. O ecrã ficou todo negro. Ok, ganhámos o jogo, boa. Mal por mal. Ganhámos o jogo, não se pode pedir mais, lá está, isto é, tem a ver com a equipa. Eu acho que a jogada da partida devia ter sido minha, mas pronto. Ok, aqui matou-me a mim porque usou o especial dele, porque ele supostamente devia ter morrido.
Ok, isto foi a jogada da partida. Eu acho que matei mais ainda há bocado com a minha flecha. Mas isto foi a jogada da partida. Bem, gamers, nós vamos ficar por aqui deste jogo com o Anzo. Eu espero que vocês tenham gostado. Desculpem lá de eu ser um bocado noob a jogar isto. Mas eu não jogo tanto isto como gostava de jogar. Então vamos sair da partida. Mas talvez eu venha-me a dedicar mais ao jogo. Mas outra vez, gamers, obrigado por terem assistido. Espero que tenham gostado. Se foi o caso, não se esqueçam de deixar o vosso like e o vosso comentário. E digam-me se vocês jogam Overwatch, que eu gostava de saber, e aonde. Bem, gamers, mais uma vez, obrigado. E gamers, continuem a jogar.